dentro de um ano, no decorrer deste ano dois... Cristina Maranhão, há um tempo atrás, foi usada fortemente por Deus para falar que em uma sexta-feira algo muito chocante iria acontecer. Eu te peço que você escute esse áudio comigo, que é muito forte, e se possível, compartilhe para o máximo de pessoas possíveis. Que Deus te abençoe e vamos ver aqui a forte revelação com a missionária Cristina Maranhão. Aquele que guarda, aquele que cuida do selo da promessa, aquele que preserva o selo e não vende, não troca, não dá. O segredo é para mim e para você, portanto, tem que guardar o segredo do selo da promessa. Eu vou repetir porque o Espírito Santo está falando aqui, ó. Fica na igreja, e dentro de um ano, que eu mais gosto do meu aniversário, até o dia 4 de novembro de 2023. Se você quiser marcar aí, eu te dou essa liberdade dentro de um ano. Do que é profético, Deus fará algo que vocês vão dizer: foi numa sexta-feira, 4 de novembro, que Deus usou a missionária Cristina Maranhão e disse que dentro desse tempo algo vai vir com a permissão de Deus. Tá tudo muito bem, ninguém precisa de máscara, ninguém precisa mais de álcool em gel, tá tudo na santa paz, aleluia. Aí Deus falou assim: só coloquei uma vírgula. As orelhas, vou balançar os altares das igrejas, muitos homens em cima dos altares já não tem a graça de Deus, vive de aparência, de credencial, e Deus diz assim: daqui eu não saio, daqui ninguém me tira. Sai, porque Deus tira. Deus tirou o sacerdote Eli, caiu da cadeira. Num tempo difícil de juízes, cada um fazia o que queria, até os seus próprios filhos, Ofni e Fineias. Deus vai limpar os altares para que venha avivamento. O avivamento não é correr no meio da igreja. O avivamento não é promovido pela cantora. O avivamento não é promovido pela pregadora. O avivamento parte de dentro de você para fora. Você tem que ter desejo de receber avivamento. Avivamento não é rodopiar para lá e para cá. Avivamento traz arrependimento. Quando você olha para o profeta Abacuque, no capítulo 3, no verso 2, ele diz: Senhor, ouvi a tua palavra. Temer, mas temor. Aquele que quer vir após mim, tome a sua cruz e siga-me a cada dia. O evangelho é um caminho de processo, é um caminho do justo, é como a luz da aurora, Rabadaraceia. Vocês já viram como o dia começa? Ele não começa de uma vez, você está lá 4 horas da manhã, daqui a pouco o céu, tchum. Não, aos pouquinhos. Quem está no mar vai vendo, vai surgindo, vai surgindo, vai surgindo. Assim é na vida do crente. Ei, o crente, ele vai passando por processo, por luta. Ele estava na escuridão, ele estava nas trevas, mas aos pouquinhos vai brilhando a luz. Ele vai crescendo e a luz vai trazendo amor. Ele vai entendendo como perdoar. Ele vai entendendo como ser submisso. Ele vai entendendo como ser santo. Ele vai entendendo como tem que santificar. Ele vai entendendo que ele tem que descer. Ele vai entendendo que cada vez a luz vai brilhando. Quanto mais anda, cobadai, até chegar dia perfeito. Quem pode dar um glória a Deus aí? Quem pode adorar a Deus? Mas tem gente que no meio do caminho volta a ser treva, porque o ego do eu voltou. Eu não aceito, não. Sou crente, não. Voltou para trás. Ei, a Bíblia diz que o caminho do crente é para frente.
Escuta, Provérbios é uma coisa profunda. Escuta, olha o que está escrito. Andava semene curva subirequévia, mas a vereda, que é o caminho do justo, é como a aurora, que vai brilhando mais e mais até ser dia perfeito. Você está na beira do mar lá, o sol vai surgir pouquinho, é que nem o crente, você vai brilhando. Ninguém brilha de um dia para o outro. E o duro, tem muita gente já perdendo o brilho do Espírito. Vigia, vigia, cadará que amou, que farra, sube e decai. Vigia, você pensa que tem, mas não tem. Tem nome que está vivo, mas está morto. Eu estou pregando para a igreja de Cristo, não é só para o tabernáculo. Prepara-te, Jesus está voltando. Entra na vereda do justo. Vai caminhando, meu irmão. Vereda do justo envolve descer. Envolve. Envolve submissão. Envolve suportar a prova. Envolve não murmurar. Envolve confiar que se Deus prover hoje, Ele vai prover amanhã. E aí cada dia vai brilhando, vai brilhando, vai brilhando. Eita, Deus manda dizer, Ramandaraceia, que tem muita gente aqui, que o sol Vadaracemenevia virá sobre a tua vida com o sol da justiça do meio-dia, florescerá sobre ti de tal maneira. Labadai, sol representa também justiça da parte de Deus. Quem pode adorar o Senhor glorifica. Amados, o dia começa escuro e vai clareando aos poucos. Crente, não tem problema. Pastor, eu estou há 10 anos na igreja. Um profeta falou que ia ser pastor. Meu pastor nunca me deu uma palavra. Não é o teu pastor, é Deus que está te provando. Você ainda está começando na caminhada. Você acha que está preparado. Mas Deus, Ele vai começar a esclarecer. Ele vai te provar. Sabe como Deus está te provando? Na paciência, para ver se você está preparado para suportar. Ah, eu vou sair dessa igreja porque lá o pastor disse que vai me ungir, então vai para lá, porque você, o pastor de lá, está errado. Mas se você quer ficar na presença de Deus, é devagar, até o sol da justiça vir brilhando. E então você vai ser bênção na mão de Deus, e o nome do Senhor vai ser bênção na tua boca.